cara. Tiro Tsukuyomi e Bastete. Amém. Temos um amém? Amém. Eu não gosto de fazer essas... Mano, o Tsukuyomi no duelo é absurdo de forte. Nossa, o Tsukuyomi no duelo é absurdo de forte. Cad. Tirou Cronos. Eu vou tirar o Baca. Os caras que eu enfrento não banem Baca. Aí é a questão. Ou eles querem pegar Baca... Ou eles acham que Baca não é tão OP assim. Só que a última vez que eu deixei Baca open, que faz uns bons anos já, eu não gostei da experiência, sabe? Não foi legal, não foi divertida, não foi interessante. O cara vomitava em mim, fazia ploc, ploc, ploc e me matava. Tá ligado? Aí é foda. Passa ban e vai de Ulyar, igual eu. Eu não tô tryhardando, tô jogando só pra criar conteúdo. Bora de Kukulin. Eu tô só pra criar conteúdo? Eu não tô afim de tipo assim, ah, eu vou tryhardar porque eu tô enfrentando, eu quero pegar mestre. Vou jogar porque eu quero simplesmente fazer vídeo. É contra um main Cleode, né, ainda por cima. Duelo. O moleque é roubado, só que no duelo eu não sei se ele é tão roubado assim. Wait. They still haven't banned me. Para com esse papinho de te banir, Kukulin. Você não é meta mais não, fi. Você não é meta há muito tempo, inclusive, tá? O chato da Cleode, né, que ela tá muito OP e não foi nerfada, né? Nem no patch que vai vir foi nerfada ainda, né? Toma esse conteúdo, né? Ai, vai ser legal. Se o cara tem a bordinha de diamante, quer dizer que o cara tá jogando há um tempo já com o boneco. Tá de Shell e tá de... Mesmo se acha que o meu, só que... Vou tocar. Tá de pé da parede, que ela pode usar a skill. A Shell dela e Mad Mil. Acho que ela ganhou essa trocação. Também mata se eu bobear aqui. Ela tem tudo em área, né, mano? Essa buceta. Eu tentei pular o último hit da skill dela, só que não deu boa, não. Nu! Esse Cleo Wave dela. É besta, fi. Vai com calma, Cleo Cleotilde. Que isso aí? É um esse buff? Ali vem close, fi. Dá a B, eu tô todo macetado na piroca. Isso que é o foda, igual falei já. O Kukulin no outro mapa ele era bom. Por quê? Porque ele começava nos buffs, no speed, no blue, e já chegava na wave com a rage alta. Só que agora, no, né, que os buffs começam nascem juntos e não tem, tipo, começando no blue, você dá o rage de graça pro cara, você não tem como estacar a sua rage. É meio merda, né? É meio merda isso, né? Hoje vai demorar o nerf do mesmo jeito que demoraram o nerf do Arthur? Só que, tipo, é diferente, tá ligado? O Rei Arthur, ele era um guerreiro da solo. Ele não era o assassin que dá duas skills e mata um cara. Ele era OP? Ele era OP, mas, tipo, ele tinha que ficar girando, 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 dar porrada, dar outra porrada. Agora, a Cleodna, ela dá um dash num mago, né? Dá um dash num mago, num gosto de papel, e mata. Tira um cara no dash. Se bobear. Tá ligado? O cara caiu? Ih, gastei minha pause à toa. Aí é foda. Aí eu gastei minha pause à toa. Despausa, buceta. Gastei meu pausão à toa. Ela, ok. Ela fez a mesma coisa que eu. Em vez dela dar B e fechar item, ela fechou o cálice.
Cálice, cálice, cálice. Ah, e tem isso da Cruz no duelo, né, velho? Ela pode ficar negociando waves. Ah, ela vai ser igualzinho um mago, tá ligado? Chegando um ponto... Tipo, se eu levar a frente dela por ventura, ela vai ficar altando minhas waves, tá ligado? Aí é triste. Olha o tanto que a faixa foi mais fácil comigo quase transformando. É, eu transformei e matei ela. É o bagulho do Cucu, né? A transformação dele no duelo. Não, tô de boa, tô de boa. Você veio da base full life, eu não tô full life, não. Amigo, amigo, Cleodina. Out. Assim também, né? Bom time aí. This is easy. O que essa ult dela ainda dá slow? Não sei. Ligou de um boneco que você sempre vai responder como não sei. Por que ela tem duas ults? Não sei. Por que a ult dela não tá tão baixo? Não sei. Por que ela não é nerfada? Não sei. Só é assim. O que é? Não sei. Nossa, se eu levar... Eu vou ficar puto se eu levar a frente dela, que ela vai ficar... Cada wave de fogo ela vai limpar, porque ela vai ter cooldown. Deixa o dela. Não sei. Mano, eu imagino, tanto que esse boneco faz bullying com o mago, né, a Cleodina. Tipo, ela cai contra um mago, o mago fala, morri. Eu de Kukurin tô levando metade da minha vida com um combo, imagina uma... Um... Sei lá, fala um mago que joga no duelo, um Vulcanzinho. A Cleodina fica no cap durante a um dela. Your middle tower is under attack. What is that build? Tá risado com essa skin depois que eu tava morga? Que porra é essa? Parece um cachorro engasgando. Isso é uma moto engatando também? Twitter. Muttley. Ó, que desgraça, cara. Oh, que merda de boneco chato. A cada um ela vai ultar, mano. Vai... Nossa, jogo que... esse é aquele jogo que eu vou ficar triste. Triste que traduz como tiltado. Sentei na cara dela, vocês viram? Sentei nela, que delícia. I saw EU do this. É isso? Fazer Brawler e Toxiblade ou Toxiblade e Brawler? Qual será que é a melhor hora, Den? Brawler dá poder, Toxiblade dá move speed e attack speed. E HP. Será que se a Tox tivesse poder seria muito broken? E pensa, o pessoal não, geralmente não quer buildar Toxiblade porque não dá poder. Só builda em caso muito extremo. E lá tem muito healing, os caralho.
Mas aí o combo Toxic Blade mais Brawler seria OP, né? Out, out na wave. Na sentada? Oh! Ah, eu sei, mano. Curem aqui, fi. Olha a bundinha dele, fi. Você acha que o cara não sabe sentar? Ih, meu irmão. I'm a beast! Enquanto isso, o farm não pode parar. Vou fazer Brawler mesmo. Segundo ativo... Beats pode ser bom por causa do Silence. Blink pode ser bom pra alcançar ela. Thorns pode ser bom por causa de, né, de eu ficar na ult dela, ela ficar levando dano. No Kukuri no duelo, uma malha mística. Agora eu já fiz o breastplate. Esquivo das suas skills. Ah, minha wave foi de base já, velho. Que merda de boneco, viu? Esse negócio de ultar em wave é... Nossa senhora, é chato, viu? É a mesma coisa que ela faz na solo. Ela ulta na wave e foda-se. Eu sou ideal, eu não. Quando sou ideal não vale muito a pena, vale? Vale nada. Próximo... Oh, mas que saco, hein, filho. Minha 1 já tira healing, eu tô com a minha 1 e o Brawler que tira muito healing. Então você dash em mim agora. Pode ficar aqui é porque eu tô sem vida, né? Mas, vai levar essa torre logo, velho. Vai levar o dano na wave. Buceta do caralho! Que porra é essa, velho? Mano! A torre dela tava imortal? Mano, que porra foi essa? Alguém me explica? A ult dela cria uma parede que não dá pra bater? Porque a buceta da ult dela assim, ó, tava bem longe da torre, tá? Que porra foi essa? Meu Deus, velho! Alguém me explica o que aconteceu ali? A ult dela tava bem... A bucetão tava bem longe da porra do negócio. Tá com 8 de vida a torre dela, by the way. Ah, mas eu vou levar. Tem essa não. Olha aqui, 8 de vida. Buceta do caralho, velho. Lembrando que ela tá de head agora, né? Aí foi errado isso aqui, viu? A buceta, mano, a buceta não tava na área, velho. E detalhe, eu não tava tirando o HP da buceta. Tava vendo a barrinha de HP dela, que são 3 hits, não tava reduzindo o dano. Jogo de merda, cara.
Perdi um head, perdi uma torre, perdi um kill. O cara da porra da buceta dela. E agora fazer o fire fica arriscado, porque ela, eu tô sem torre também. Se eu tivesse de torre, ficaria bem mais de boa de fazer o fire, porque aí ela não, se ela rouba o fire, ela desativa só minha torre, não desativa minha fênix. É foda, né, bicho? Tu perdeu por causa de uma buceta, gado demais. Vai tomar no cu desse jogo. Ela tem tons agora. Morre, desgraçada! That transformation really didn't help me. Buceta do caralho. Literalmente. Ai, no básicozinho da cutucada. Cutucada do cucuquim. Cutucadinha do cuculim. Gameplay de milhões aqui, filha da puta. Foi pro Red. Ela tá de double anti-healing também. Mano, é o mesmo cara da Noir? O cara é o tarado da anti-healing, velho. Pode estar quase, hein? Mais uma fight e eu consigo levar essa torre dela. A gente tá falando, tem cu, tem buceta, tem cutucada, né? Ela fez aquilo pra, não, pra eu não fazer, né? Porque ela levar minha fenda ali vai ser só se eu morrer. Tá encerrado, velho. Achei que ela ia vir pra. Eu não achei que não ia ter a dash de volta já. Aí é fuck. Tem mais HP, mano. O que vai fazer aqui? Blackthorn Hammer? Blackthorn, será? Como é que é pra fazer disso aqui? É, vai ser Blackthorn. Sled é burro se ele for fazer a Sled. Ele só tem um stack de passiva. Quando eu quero bater na... Olha isso aqui. Eu quero bater na buceta, só que aí o Minion atravessa, tá ligado? Mas na hora de bater na torre, não atravessa, né? Jogo miserável do caralho. Na hora que eu quero bater na porra da buceta e pra não limpar minha wave, eu não consigo, porque tem um Minion na frente. Mas quando é na torre, tem como, né? Ah, jogo é comprado, velho, eu falo. A Cleode na bordinha de diamante. Vamos mostrar a bordinha de diamante pra tu. Irmão, só para na fonte, filho. Irmão, quando o Kukulin transforma, filho, você corre bastante. Ainda mais o Kukulin de calçadinhos, filho. GG aqui. O de Cerritos de Bluestone upado? Vem cá, bora, Titã. Eu e tu e eu.
Dá a bordinha de diamante aqui, dá a bordinha de diamante aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Dá a bordinha de diamante aqui, ó. Erro de puta. Mano, eu acho que ele investiu muito no anti-healing sem precisar. Só tinha meditation de cura. É GG, né?